todinha aqui na areia, ó. Aí depois que tá toda espalhadinha, aí a gente vamos juntar aqui, fazendo no meio aqui, ó. Porque vai ter corda aqui, uma linha pra, que é pra fazer a divisão. Isso. Aí depois, aí começa a caçar, aí ele usa umas marretinhas que é pra bater na pedra, pra alinhar ela todinha. Aí fica a rua calçada. Aí depois vem pra aqui, ó. Pra calçada. Nós vamos quebrar mais um pouco aqui. É um metro de distância de calçada. Aí depois, quando fazer a calçada, aí vem o intertravado, que é umas pedrinhas pequenininhas, vermelhinhas. No vídeo aí, depois irmão mostra pra vocês. Até eu que tenho meu canal também, Dionísio Lins, o Rede Acantada, vai mostrar pra vocês também todos os procedimentos do calçamento aqui do bairro dos Terrenos, cidade Joaquim Gomes, Alagoas. É isso aí, meu parceiro. Tamo junto, misturado. E a obra avança, né? Com certeza, a obra avança aqui, sempre aqui no trabalho. Sempre aqui avançando na rua. Mariano que Lins? É, isso é verdade. Rua Mariano Lins. E não esquece, galera. Ai, não esquece que eu também sou corredor. Aí, bicho. O melhor corredor atleta de Joaquim Gomes. Temos aqui a galera aqui, ó. Topada aí na rua aqui. Mais uma rua aqui sendo trabalhada para o calçamento. Bairro dos Terrenos, vamos mostrar uma vista aqui de cima. Olha só, é o projeto Cidade Linda avançando na cidade de Joaquim Gomes, pessoal. Vamos subindo por aqui, ó. Subindo rua preparada já para calçamento. Já vai chegar muitas areias aqui, ó. Aqui, ó, já tem meu fio aqui já batido. Dionísio Lins descendo aí de novo aí, ó. E aí, galera? Bicho é topado. Vou mandar aqui uma empresa de povo filmar também a máquina ali que tá cortando na outra rua, pra você ter mais uma noção como que é os procedimentos de um calçamento. Né, irmão? É isso daqui aí. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Você é o cara. É nada, o cara é você. E a rua? O nome da rua é Mariano Omena. Mariano Omena. Mariano Omena, quem conhece essa rua aqui, galera? Bairro dos Terrenos. Bairro dos Terrenos, que está no Mato Grosso, ó. Fique feliz quando você vem de volta, sua rua tá preparada. Com certeza, ô irmão. Vamos mostrar ali a máquina. Vamos aqui. Com o Dionísio Lins aqui, mais uma rua, principal rua também sendo calçada aqui. Calçada aqui, ó. Aqui já foi planeada, galera, com a máquina. E aí? A equipe ali subindo ali, ó. Hoje o comentarista é o Dionísio Lins. Dionísio Lins. Não esquece de se inscrever no meu canal, galera, Dionísio Lins. Isso aí. Rede Acantada. E o canal Comédia de Joaquim Gomes, né? O canal Comédia de Joaquim Gomes com Cícero Cruz. É, Cícero Cruz, desenrolado. Olha a equipe subindo aí, ó. Olha a equipe aí topada. É o Vermelhão. Vermelhão, se chama assim, empresa Cone Engenharia, Engenharia Cone. Eita, empresa topada. Empresa topada aqui na cidade de Joaquim Gomes, bairro dos Terrenos. Aqui, galera, chega aí com vídeo sem corte, viu? Sem montagem. Legal, aqui, mano. A gente mostra. Vamos mostrar a máquina aí. Pra você ver aqui a reta escavadeira, galera. Muita areia aqui já, né? Muita areia já pro serviço. Vamos aqui mostrar pra vocês sem... Vamos mostrar, galera. Vamos reverar daí a câmera. Sem frescuragem, né? Aqui, imprensa do povo. Descendo aqui, pessoal, mais uma rua sendo preparada aqui com a máquina. Essa é a rua Maria Rosinete Marinho. Olha aí, mais uma rua, pessoal. Rosinete Marinho. Marinho. Bairro dos Terrenos. Bairro dos Terrenos. Joaquim Gomes, Alagoas. Olha aí, pessoal, a máquina trabalhando aí em geral. Pra preparar mais uma rua aí pra... Galera, tá dando planeada. E aí? Aqui, galera, já tá colocado o meu fio. Aí aqui vai colocar as pedras. Areia pra depois colocar as pedras. Ali, Matheus, tá ali. Vamos agradecer um pouquinho pra mostrar pra galera os procedimentos. E o comentarista hoje é o Dionísio Lins, no canal. Diretamente do Sítio Canto, cidade de Joaquim Gomes, Alagoas, bairro dos Terrenos. Bairro dos Terrenos, cidade de Joaquim Gomes. E aqui, pessoal. A rua aqui sendo trabalhada. Vamos descendo aqui, sem corte, direitinho. Vai dar uma resinha, né, irmão? Tá aí, ó. Puxar a terra pra descer a terra toda pra lá, né? Mais uma rua aqui sendo preparada, pessoal, para calçamento. Tem a máquina trabalhando aí. É isso aí. Vai ficar outro vídeo aqui, ó. Galera, valeu! Valeu!
Aí trabalha, viu? Aí a tia Nezulim. O cara não só corre não, trabalha. Tem corredor. Aí. Trabalhador. Não pode parar, né, irmão? Não pode parar. Olha aí. Esse aí. Esse, temos aí o maquinista aí, topado. Então valeu, tia Nezu. Valeu. Aí. Valeu. Empresa do povo. Tem pessoa mostrando aqui de cima aqui, ó. Mais uma sempre preparada aí, ó. É isso aí.